Bue, Spring Snow Ball, está fumando, let's do this. Bora! Bora! Let's do this! Santa Lê voa! Para aí por ele! Azul! Está bom, é! Cada dia vem, faz um gesto diferente. Fala dali, dali, dali. Babuê! Está boa da manhosa, meu! Está cheia de água! Está manhosa? Quer ver o Paulo aí? Foi lá embaixo, aqui embaixo. Espera aí um bocadinho. Olha, queres ir fazer ski golf? Freddy's coming up! Last day, guys. It's Santa! November. Last day of snowboard boomers! Já está a virar para dentro? É. Isto está tão esquisito, pá. Está pesada. Está heavy. Já dá boé! Ah, está bem, já estás a virar para dentro. Vai para ali. Vai para baixo? Yeah. Vai, eu vou atrás de ti. Direita, direita. Já, vai para aí, vai. Direita. Para aqui há esta azul. Esta azul. Depois viramos para dentro.